Bom dia, tropa. Bom dia. Eita, suave. Bom dia.
seu estilo. Thank you.
bom dia, tropa. Bom dia, trova. Thank you.
Bom dia, tropa. Onde amanhã meu pai foi, mãe? Nina. Sim. Rapaziada, calma aí. Vai passando. Ó, gostei desse. Também caiu. Ah, não sei nada. Demais a PRF pede pra que nós saiamos daqui do local. Thank you.
brother, chegou mensagem do WhatsApp pra você.